Ouvi um barulho estranho vindo, da casa na árvore. Lá encontrei um amigo de infância, morando há 2 semanas sem eu saber. Quando ele me contou porque estava morando lá, eu desabei em lágrimas. O estrondo do trovão fez as janelas da sala tremerem. Mas não foi o barulho da tempestade que fez meu coração disparar. Foi o som seco, como madeira batendo contra madeira, que veio do fundo do quintal logo em seguida. Eu estava sozinha em casa naquela noite chuvosa. Meu marido, um empresário sempre ocupado com viagens e jantares de negócios, estava fora da cidade mais uma vez. Eu tinha acabado de desligar a televisão, pronta para subir e ler um livro, quando ouvi aquilo. No começo, tentei me convencer de que era apenas um galho caindo com a força do vento. A tempestade lá fora estava severa, daquelas que derrubam árvores e assustam os animais. Mas o som se repetiu. Não era um som natural. Parecia passos pesados e desajeitados sobre o assoalho velho da casa na árvore que ficava no canto mais afastado do nosso terreno. Aquela casa na árvore era uma relíquia, algo que existia muito antes de comprarmos a propriedade e reformarmos a mansão principal. Nós a mantivemos pelo charme rústico, mas eu não subia lá há anos. O medo tentou me paralisar, mas a curiosidade e o instinto de proteção falaram mais alto. Peguei a lanterna potente que ficava na gaveta da cozinha e vesti minha capa de chuva amarela. Quem estaria lá fora num tempo desses? Pensei enquanto calçava minhas botas de borracha. Abri a porta dos fundos e o vento gelado cortou meu rosto imediatamente. A chuva era grossa e fria. Caminhei com dificuldade pelo gramado encharcado, a lama tentando segurar meus pés a cada passo. Apontei a luz da lanterna para a copa do grande carvalho. A portinhola do alçapão da casa na árvore estava entreaberta, balançando com o vento. Meu coração batia tão forte que eu podia ouvi-lo acima do som da chuva. Respirei fundo, tentando criar coragem. Coloquei o pé no primeiro degrau da escada de madeira, que estava escorregadia e coberta de musgo. Subi devagar, segurando a lanterna com força, rezando para que fosse apenas um guaxinim ou um gato perdido. Quando cheguei ao topo, empurrei o alçapão e iluminei o interior. O que vi me fez engasgar. Não. Era um animal. Era um homem. Ele estava encolhido no canto mais distante, tremendo violentamente. Suas roupas estavam encharcadas e sujas de barro. E ele abraçava os próprios joelhos, tentando se aquecer inutilmente. A luz da minha lanterna o assustou. Ele levantou o rosto rapidamente, cobrindo os olhos com o braço, como um animal acuado prestes a ser atacado. Quem é você? O que está fazendo aqui? Gritei, tentando parecer corajosa, embora estivesse apavorada. Ele afastou o braço lentamente, e quando a luz iluminou seu rosto, o tempo parou. Apesar da barba por fazer, da magreza excessiva e das olheiras profundas que denotavam noites sem dormir, eu conhecia aqueles olhos. Eram olhos que fizeram parte de toda a minha infância. Vanessa? A voz dele saiu rouca, fraca, quase um sussurro. Deixei a lanterna baixar, iluminando agora o chão de madeira podre. Bruno? Perguntei incrédula. Minha voz falhou. É você mesmo? Bruno tentou se levantar, mas suas pernas pareciam não ter forças. Ele olhou para os lados, procurando uma saída, tomado por uma vergonha visível. Me desculpe, Vanessa. Eu não sabia que você... Eu vou embora. Por favor, não chame a polícia. Eu já estou saindo, ele disse, tentando se arrastar em direção ao alçapão, ignorando a tempestade lá fora. Você não vai a lugar nenhum, exclamei, segurando-o firmemente pelo braço. A pele dele estava gelada, fria como mármore. Bruno, olhe para você. Está congelando. Vamos entrar. Agora. Ele tentou resistir. A humilhação no rosto era dolorosa de ver. Aquele era o meu melhor amigo de infância. O menino com quem brinquei tantas vezes. O garoto cheio de sonhos que eu não via há mais de 15 anos. Agora, ele estava ali, irreconhecível, escondido no meu quintal como um fugitivo. Eu não posso entrar na sua casa assim, Vanessa. Olha para mim. Eu sou um fracasso, ele murmurou, as lágrimas misturando com a água da chuva em seu rosto. Não diga bobagens. Você é meu amigo. Respondi com firmeza, puxando-o. Vamos. Levei-o para dentro da mansão.
A diferença de temperatura era chocante. O calor da minha casa parecia abraçá-lo, mas ele continuava tremendo. Peguei toalhas limpas e um roupão grosso que pertencia ao meu marido. Mandei que ele tomasse um banho quente, enquanto eu preparava algo para ele comer. Enquanto aquecia uma sopa de legumes e preparava alguns sanduíches, minha mente estava um turbilhão. Como aquilo tinha acontecido? O Bruno sempre foi o mais inteligente da nossa turma, o mais dedicado. Ele tinha herdado a oficina do pai, era um trabalhador nato. Vê-lo naquela situação partiu meu coração em pedaços. Quando ele voltou para a cozinha, parecia um pouco melhor, mas ainda estava pálido e visivelmente abatido. Sentou-se à mesa de jantar, encolhido na cadeira, como se tivesse medo de sujar o estofado. Coloquei o prato de sopa na frente dele. A forma como ele comeu me fez chorar por dentro. Ele devorava a comida com um desespero de quem não via uma refeição decente há dias, talvez semanas. Suas mãos tremiam enquanto segurava a colher. Eu me sentei à sua frente, esperando pacientemente que ele terminasse, sem fazer perguntas, apenas oferecendo mais pão sempre que o prato esvaziava. Depois de comer 2 pratos cheios e beber um copo grande de leite, ele finalmente recostou-se na cadeira e suspirou. Seus olhos se encontraram com os meus, e vi neles uma tristeza profunda. "Obrigada, Vanessa", disse ele com a voz embargada. "Eu não queria que você me visse assim." "Há quanto tempo, Bruno?" perguntei suavemente. "Há quanto tempo você está lá fora?" Ele baixou a cabeça, encarando as próprias mãos calejadas sobre a mesa de vidro. 2 semanas, confessou ele. "Estou dormindo na casa da árvore há 2 semanas. Eu esperava você sair de carro para pegar água na mangueira do jardim e comia algumas frutas que caíam das árvores do vizinho." 2 semanas? Repeti, sentindo um nó na garganta. "Mas por quê? Onde está sua casa? Sua oficina?" "Perdi tudo, Vanessa", ele disse, e uma lágrima solitária escorreu pelo seu rosto. "A casa, a oficina, o carro. Até minhas roupas ficaram para trás quando fui despejado. Eu não tinha para onde ir. Lembrei que essa casa na árvore era o nosso refúgio quando éramos crianças. Achei que seria o único lugar no mundo onde eu poderia encontrar um pouco de paz, mesmo que fosse escondido. Ouvir aquilo foi como levar um soco no estômago. Meu amigo de infância, alguém que eu amava como um irmão, estava passando fome e frio a poucos metros do meu quarto. Eu não fazia ideia. "Ninguém sabe que você está aqui?" perguntei. "Não. Eu não tenho mais ninguém, Vanessa. Meus pais faleceram, como você sabe. E depois do que aconteceu, depois do golpe, os poucos que eu achava que eram amigos sumiram." "Golpe?" perguntei, franzindo a testa. "Que golpe, Bruno? O que aconteceu com você?" Ele respirou fundo, parecendo reunir forças para reviver o pesadelo que o trouxe até ali. Eu segurei sua mão sobre a mesa, tentando passar algum conforto. Eu precisava saber quem tinha feito aquilo com ele. Eu precisava entender como o mundo tinha sido tão cruel com uma pessoa tão boa, mas eu mal sabia que a resposta para aquelas perguntas mudaria a minha vida para sempre. Depois daquela revelação na cozinha, eu sabia que não poderia deixar Bruno falar mais nada antes de descansar. Ele estava exausto, física e emocionalmente. Levei-o até o quarto de hóspedes no andar de cima, um quarto que raramente era usado e que tinha uma vista linda para o jardim. O mesmo jardim onde ele passara as últimas 2 semanas escondido, passando frio. Preparei a cama com lençóis limpos e quando ele se deitou, adormeceu quase instantaneamente, vencido pelo cansaço. Fiquei observando-o dormir por alguns minutos, o coração apertado. A imagem do menino alegre que corria comigo pelas ruas do bairro se misturava com a daquele homem quebrado na minha frente. Desci as escadas com a cabeça a mil, mas a curiosidade e a necessidade de entender o que havia acontecido me consumiam. Na manhã seguinte, o sol apareceu tímido depois da tempestade. Preparei um café da manhã reforçado. Frutas, pães, ovos e café fresco. Quando Bruno desceu, parecia um pouco melhor. Havia feito a barba com um aparelho descartável, que deixei no banheiro, e vestido as roupas do meu marido, que, embora ficassem um pouco largas, lhe davam um ar mais digno. Sentamos na varanda. O ar estava fresco e o cheiro de terra molhada subia do jardim. "Agora você pode me contar com calma, Bruno", pedi, servindo-lhe uma xícara de café.
Como foi que você perdeu a oficina? Você era tão cuidadoso com os negócios do seu pai. Bruno suspirou, olhando para o horizonte. Suas mãos apertavam a xícara com força, como se buscasse apoio. Eu estava indo bem, Vanessa. A oficina tinha clientes fiéis, mas eu queria crescer. Queria modernizar o maquinário para atender empresas maiores. Foi aí que apareceu um homem de terno caro, carro importado, sorriso fácil. Ele disse que tinha ouvido falar muito bem do meu trabalho e queria fazer uma parceria. Ele fez uma pausa e eu vi a dor em seus olhos. A proposta parecia um sonho. Ele injetaria capital para comprar as máquinas novas e, em troca, teria uma porcentagem dos lucros futuros. Eu li o contrato, Vanessa. Juro que li. Parecia tudo certo. Mas havia cláusulas. Cláusulas escondidas em letras miúdas e termos jurídicos que eu não compreendi na hora. Eu ouvia atentamente, sentindo um gosto amargo na boca. O que diziam essas cláusulas? Perguntei. Diziam que se o lucro não triplicasse no primeiro mês após a instalação das máquinas, o que é tecnicamente impossível em qualquer ramo, ele teria o direito de executar a dívida imediatamente, tomando todos os bens da empresa como garantia. E não só da empresa. Ele colocou minha casa, meu carro, tudo como garantia solidária. Bruno balançou a cabeça, incrédulo com a própria ingenuidade. Foi um golpe planejado. As máquinas chegaram, mas vieram com defeito. A produção parou. Eu não consegui o lucro. 30 dias depois, ele apareceu com advogados e oficiais de justiça. Ele tomou tudo, Vanessa. Ele ficou com o terreno da oficina, que vale muito. Ficou com a minha casa. Ele me jogou na rua com a roupa do corpo. E o pior é que ele ria. Ele disse que negócios são para tubarões, não para peixinhos. Senti um arrepio percorrer minha espinha. Aquela frase. Negócios são para tubarões, não para peixinhos. Eu já tinha ouvido aquilo antes. Recentemente, minha mente viajou para 2 semanas atrás. Meu marido havia chegado em casa eufórico, abrindo um champanhe caro numa terça-feira à noite. Ele celebrava uma aquisição extraordinária. Lembro-me dele dizendo que havia conseguido um terreno comercial valioso e maquinário de ponta por preço de banana de um sujeito que não sabia ler contratos. Tentei afastar o pensamento. Não podia ser. Meu marido era um homem ambicioso, sim, focado em dinheiro. Mas seria capaz de tamanha crueldade? Destruir a vida de alguém de... Propósito? Você lembra o nome da empresa desse investidor? Perguntei, com a voz trêmula, torcendo para estar errada. Era uma holding. O nome fantasia era algo genérico, global alguma coisa. Mas o homem... Eu nunca vou esquecer o rosto dele. Eu precisava ter certeza. Disse a Bruno para ficar à vontade e que eu precisava resolver algumas coisas dentro de casa. Subi as escadas correndo, sentindo minhas pernas fracas. Fui direto para o escritório do meu marido. Ele era extremamente reservado com seus papéis e sempre mantinha a porta trancada quando viajava. Mas eu sabia onde ele escondia a chave reserva, dentro de um vaso de plantas decorativo no corredor. Peguei a chave e abri a porta. O cheiro do perfume dele ainda estava no ar. O escritório era imponente, com móveis de madeira escura e cadeiras de couro. Fui até a mesa dele e comecei a abrir as gavetas. Nada. Estavam apenas com materiais de escritório. Olhei para o arquivo de metal no canto da sala. Contratos recentes. Abri a gaveta e meus dedos correram pelas pastas suspensas. Coração disparado. Mão suando. Encontrei uma pasta azul com a etiqueta Aquisição, Oficina Zona Norte. Puxei-a com força. Ao abrir a pasta, a primeira coisa que vi foi uma cópia do contrato social da empresa de Bruno. E lá estava, na linha do devedor solidário, a assinatura que eu conhecia dos bilhetes da escola. Mas o pior não foi isso. Grampeado ao contrato estava um memorando interno que meu marido havia escrito para o sócio dele. Estava escrito: o plano funcionou perfeitamente. O idiota assinou sem consultar advogado. As máquinas defeituosas garantiram o inadimplemento. Vamos despejar na próxima semana e vender o terreno para a construtora pelo triplo do valor. Lucro limpo e rápido. O papel caiu da minha mão. Senti o chão desaparecer sob meus pés. Não foi apenas um negócio ruim. Foi uma armadilha. Meu marido, o homem com quem eu dividia a cama, tinha planejado friamente a destruição do meu melhor amigo para lucrar com a venda de um terreno.
Todo o luxo que me cercava, as viagens, as joias, aquela própria casa, tudo estava manchado. As lágrimas vieram quentes e incontroláveis. Eu olhei pela janela do escritório e vi Bruno lá embaixo, no jardim, admirando uma flor, alheio ao fato de que estava na casa do monstro que destruiu sua vida. A dor se transformou em náusea. Eu me senti cúmplice. Como eu pude ser tão cega? Como eu pude viver ao lado de alguém sem caráter? Eu sabia que não podia simplesmente chorar. Bruno precisava de justiça, mas eu não podia contar a ele agora daquela forma. Ele estava frágil demais e, se soubesse que eu era esposa do homem que o arruinou, ele fugiria e nunca mais aceitaria minha ajuda. Limpei as lágrimas com as costas da mão. Eu precisava ser forte. Peguei meu celular e tirei fotos de todos os documentos. O contrato, o memorando, os e-mails impressos que detalhavam a fraude das máquinas defeituosas. Guardei tudo de volta exatamente como estava. Tranquei a gaveta e saí do escritório, trancando a porta atrás de mim. Enquanto descia as escadas, uma nova Vanessa nascia dentro de mim. A esposa submissa e alheia aos negócios tinha morrido naquele escritório. Agora, eu tinha uma missão. Meu marido achava que era um tubarão, mas ele estava prestes a descobrir que, às vezes, a presa pode ser fatal. Desci as escadas segurando o celular com tanta força que meus dedos ficaram brancos. O peso daquelas fotos na galeria do meu telefone parecia pesar toneladas. Encontrei Bruno ainda na varanda, olhando para o jardim com aquele olhar distante de quem perdeu a esperança. Respirei fundo, tentando conter o tremor nas minhas mãos. Eu precisava ser honesta, custasse o que custasse. Sentei-me ao lado dele e coloquei o celular sobre a mesa, com a tela virada para baixo. Bruno, eu preciso te mostrar uma coisa. Comecei, minha voz saindo mais firme do que eu esperava. Mas antes, eu preciso que você prometa que não vai fugir. Prometa que vai me escutar até o fim. Ele me olhou confuso, franzindo a testa. O que houve, Vanessa? Você parece pálida. Aconteceu alguma coisa? Virei o celular e abri a foto do contrato que eu havia acabado de tirar no escritório. Dei um zoom na assinatura do investidor. Você reconhece essa assinatura? Perguntei. Bruno semicerrou os olhos, inclinou-se para a frente e, de repente, recuou como se tivesse levado ele. É a assinatura do homem que destruiu minha vida. O dono da holding. Mas por que você tem uma foto disso? Como esse documento está aqui na sua casa? Olhei bem dentro dos olhos dele, sentindo as lágrimas voltarem a queimar. Esse homem, o investidor que te enganou, é o meu marido. O silêncio que se seguiu foi ensurdecedor. Bruno olhou para mim, depois para a casa luxuosa ao nosso redor, e depois para mim novamente. Vi uma mistura de horror e traição passar pelo rosto dele. Ele se levantou bruscamente, derrubando a cadeira. Você sabia? Ele perguntou, a voz trêmula de raiva. Você me trouxe para cá para zombar de mim? É isso? Vocês riem disso no jantar? Não! Nunca! Gritei, levantando-me e segurando as mãos dele. Eu descobri agora, Bruno. Há 5 minutos. Eu subi ao escritório porque desconfiei da história. Eu não sabia de nada. Eu juro pela nossa amizade, juro pela memória da minha avó. Eu estou tão destruída quanto você. Ele parou, procurando a verdade nos meus olhos. Aos poucos, a tensão nos ombros dele diminuiu. Ele viu que eu estava chorando de verdade, um choro de vergonha e culpa. Ele usou o dinheiro da nossa família para destruir a sua. Solucei. Mas eu não vou deixar isso ficar assim. Bruno sentou-se novamente, com as mãos na cabeça. O que você vai fazer? Se ele é seu marido, ele tem o poder. Eu não tenho nada. Eu não tenho dinheiro para advogados, Vanessa. Contra um homem desses eu sou invisível. Sequei meu rosto e assumi uma postura que eu nunca tive antes. A postura de quem vai para a guerra. Você não está sozinho. E ele não é tão poderoso quanto pensa, disse eu. Ele cometeu um grave. Ele subestimou a inteligência das pessoas e deixou rastros. E o maior erro dele foi mexer com o meu melhor amigo. Nós vamos recuperar tudo o que é seu, Bruno. Centavo por centavo. Naquela tarde, em vez de confrontar meu marido, comecei a traçar meu plano. Eu sabia que se gritasse e brigasse, ele esconderia o dinheiro, destruiria as provas e deixaria Bruno sem nada. A vingança precisava ser fria, calculada e silenciosa.
Liguei para um antigo advogado da minha família, um homem de confiança do meu pai que nunca gostou do meu marido. Marquei um encontro discreto em um café longe de casa. Levei Bruno comigo. Mostramos as provas. O advogado ficou chocado com a clareza da fraude descrita no memorando. Temos um caso sólido, disse o advogado, mas precisamos agir rápido para bloquear os bens antes que ele perceba. Enquanto o advogado preparava a papelada, tomei minhas próprias providências. Meu marido sempre se gabou de ter casado com uma mulher rica, mas ele esqueceu que minha herança tinha cláusulas de proteção. Transferi todo o meu saldo pessoal, aquele que vinha da minha família e que ele usava para alavancar os empréstimos dele para uma conta segura que ele não tinha acesso. Cortei a fonte de liquidez dele sem que ele recebesse um único aviso no celular. 3 dias depois, ouvi o barulho do motor do carro dele na entrada. Meu coração disparou, mas forcei um sorriso. Bruno estava escondido em um hotel pago por mim, aguardando o momento certo. Meu marido entrou em casa com a arrogância de sempre, jogando a pasta no sofá e vindo me dar um... Senti repulsa quando os lábios dele tocaram meu rosto, mas não recuei. A viagem foi um sucesso, querida, disse ele, servindo-se de uma bebida. E aquela aquisição da oficina? Já vendi o terreno. Lucro absurdo. Vamos trocar de carro esse mês. Tive vontade de vomitar, mas mantive a máscara. Que maravilha, amor, respondi com uma doçura falsa. Fico tão orgulhosa de como você é inteligente nos negócios. Ele sorriu, o ego inflado como um balão. Eu estava pensando... Continuei, caminhando até ele e ajeitando a gravata em seu pescoço. Você tem trabalhado tanto. Por que não damos um jantar? Convide seus sócios, aqueles que participaram desse negócio com você. Quero fazer um brinde especial ao seu sucesso. Vamos celebrar essa grande vitória. Os olhos dele brilharam. Não havia nada que ele gostasse mais do que ser adulado em... Uma excelente ideia, Vanessa. Vou chamar todos. O Ricardo, o Dantas, todos eles. Vamos fazer no sábado. Perfeito. Concordei. Deixe tudo comigo. Vai ser uma noite inesquecível. E seria mesmo. Enquanto ele ligava para os sócios, rindo e se gabando, eu fui para a cozinha para não deixar que ele visse a expressão de ódio que tomou conta do meu rosto. Ele achava que estava no topo do mundo, celebrando a destruição de um homem honesto. Ele não fazia ideia de que, naquele sábado, o chão se abriria sob seus pés. O palco estava montado, e eu seria a diretora da sua queda. A noite do jantar chegou, com uma precisão assustadora. A casa estava impecável, decorada com as flores mais caras que encontrei, e a mesa de jantar parecia saída de uma revista de decoração. Meu marido estava radiante, vestindo seu melhor terno, servindo vinhos envelhecidos para os 3 sócios que chegaram pontualmente às 8 da noite. Eles riam alto, trocando histórias sobre como esmagaram a Disney da concorrência e brindando ao lucro fácil. Eu circulava pela sala como a anfitriã perfeita, sorrindo e enchendo as taças, enquanto meu estômago dava nós de nervosismo. Vanessa, você se superou, disse um dos sócios erguendo a taça. Seu marido é um homem de sorte. Tem faro para negócios e uma esposa troféu. Forcei um sorriso, sentindo o gosto amargo daquele comentário. Machista. Ah, vocês ainda não viram nada. Respondi, com uma voz aveludada. O melhor da noite ainda está por vir. Preparei uma apresentação especial para celebrar o método único que meu marido usa para fechar contratos. Meu marido estufou o peito, orgulhoso. Ele adorava ser o centro das atenções. Ela é incrível, não é? Disse ele, beijando minha mão. Vamos lá, querida. Mostre a eles. Caminhei até o aparador onde ficava o controle do grande telão que descia do teto da sala de estar. Conectei meu tablet ao sistema. O coração batia na minha garganta, mas minhas mãos não tremiam mais. A hora da justiça havia chegado. Gostaria de propor um brinde, anunciei, fazendo o som do talher bater na taça de cristal para pedir silêncio. Todos se voltaram, para mim, sorridentes. Ao homem que disse que negócios são para tubarões, não para peixinhos, comecei, citando a frase exata do memorando. O sorriso do meu marido vacilou por 1 milésimo de segundo, mas ele manteve a pose. Apertei o botão play. No telão, não apareceram fotos de viagens ou gráficos de lucro. O que surgiu, em alta definição, foi a foto do contrato, fraudulento.
seguida pelo e-mail interno onde ele zombava da ingenuidade de Bruno e detalhava o plano para sabotar as máquinas. O silêncio que caiu sobre a sala foi absoluto. Podia-se ouvir o zumbido do ar-condicionado. "O que é isso?" um dos sócios perguntou, a voz grave e séria. "Isso é um e-mail confidencial. Isso, senhores, é a prova de um crime", respondi firmemente. "Fraude contratual, estelionato e danos morais premeditados contra um trabalhador honesto." Meu marido ficou pálido, a cor drenando de seu rosto como se ele tivesse visto um fantasma. Ele tentou rir, um som nervoso e patético. "Vanessa, que brincadeira de mau gosto é essa? Desligue isso agora", ele gritou, avançando em minha direção. "Não dê mais um passo", avisei, e minha voz ecoou com uma autoridade que o fez paralisar. "Os advogados da vítima já têm cópias de tudo isso. E, a propósito, esses mesmos documentos provam que você desviou dinheiro da sociedade para contas pessoais. Isso foi o golpe final." Os sócios, que até então estavam apenas confusos, ficaram furiosos. A lealdade entre tubarões acabou no instante em que o dinheiro deles entrou em jogo. "Você fez o quê?" O sócio mais velho gritou, levantando-se da mesa. "Você disse que o lucro estava baixo por causa do mercado. Você estava nos roubando." Enquanto eles começavam a discutir aos gritos, meu marido tentou virar o jogo contra mim. "Você está louca? Eu construí tudo isso. Essa casa, suas roupas, tudo é meu. Você não é nada sem mim." Peguei um envelope, par do que estava escondido atrás de um vaso, e joguei sobre a mesa, bem na frente dele. "Errado. Essa casa é herança da minha avó. O dinheiro que você usava para alavancar seus golpes vinha do meu fundo fiduciário, que, aliás, foi bloqueado hoje de manhã. E dentro desse envelope está o pedido de divórcio. Quero você fora da minha casa. Agora." Ele olhou para os papéis, depois para os sócios que agora ligavam para seus próprios advogados, e finalmente para mim. Ele percebeu que estava acabado. Sem o meu dinheiro, sem a confiança dos sócios e com um processo criminal a caminho, ele não era nada. Ele saiu daquela casa naquela noite apenas com a roupa do corpo, sob os olhares de desprezo de todos. Não houve gritaria da minha parte, nem escândalo. Apenas a frieza da justiça sendo servida. Nos meses que se seguiram, a vida dele desmoronou publicamente. O processo de Bruno foi rápido, graças às provas irrefutáveis que forneci. O juiz não apenas anulou a dívida, como obrigou meu ex-marido a pagar uma indenização pesada que liquidou os poucos bens que lhe restavam. Bruno recuperou o valor de sua oficina e muito mais. Ele pôde comprar um espaço novo, maior e mais moderno, e recomeçar sua vida com a dignidade que nunca deveria ter perdido. Um ano depois de toda aquela tempestade, eu estava no jardim, sentada na grama sob a sombra da velha casa na árvore. O dia estava lindo, com um sol suave de outono. Vi o portão se abrir e Bruno entrar. Ele estava diferente. Saudável, com um sorriso leve no rosto e trazendo uma caixa de doces da padaria que costumávamos ir quando crianças. "Achei que você fosse gostar", disse ele, sentando-se ao meu lado. "Você me conhece bem demais." Sorri, pegando um doce. "Obrigado, Vanessa", ele disse, olhando para a casa na árvore, não só pelo dinheiro ou pelo processo, mas por ter me visto quando eu me sentia invisível, por ter me lembrado de quem eu era. "Nós salvamos um ao outro, Bruno", respondi, segurando a mão do meu amigo. "Eu estava vivendo uma mentira e nem sabia. Você me trouxe de volta para a realidade, para o que realmente importa." Ficamos ali em silêncio, ouvindo o vento nas folhas. Dois amigos de infância que enfrentaram o pior do mundo adulto e sobreviveram. A vingança não foi o ódio que destruiu meu ex-marido, mas sim o amor e a lealdade que reconstruíram nossas vidas. A justiça tinha sido feita, e a paz, finalmente, reinava naquele jardim.